Fala, gurizada, bem-vindos ao canal Viver Games. Eu sou o BB e mais uma vez no jogo Xenobility. Então, da última vez nós tentamos o grande roubo aí da usina, né? A gente se deu mal, tentei só com um personagem para me ajudar, não deu certo. A gente acabou tomando um tiro de sniper, perdendo nossos itens, perdendo a nossa AK. E aí no final do último vídeo eu reconstruí a AK, como vocês podem ver, né? Tá aqui a nossa AK refeita. Apesar que eu tô bem chateado com isso, eu achei que ia dar certo, achei que ia conseguir hackear aquilo lá sozinho, sem precisar de um hacker mesmo. Mas não foi dessa vez, né? Eu vou construir algumas coisas aqui, né? A nossa base tá precisando de algumas coisas pra melhorar. E uma coisa que eu notei, que eu pesquisei, é que se a gente construir. Cadê? Isso daqui, a gente ganha aos poucos um pouco de ervas e comida cada vez que a gente retorna para a base. Então nós vamos fazer um aqui. Nós vamos fazer um de cogumelo. E fala sério, falta um de ervas. Que é maneiro. Aqui, isso aqui é o quê? Fornalha industrial que gera temperaturas muito altas que podem ser usadas para endurecer metais e queimar cerâmica. Ó, que interessante. Mas ainda não tô nesse nível. Isso aqui eu não sei ainda pra que serve. Permite que você fabrique de forma mais fácil e rápida vários tipos de munição. Aqui tá o nosso fabricador de munição. Ótimo. Constrói a munição aí. Estamos precisando de munição. E pra pistola, se eu não me engano, nós temos bastante. Temos? Temos bastante. Queria descobrir como é que eu faço para aumentar o nosso inventário. Ainda não descobri essa parte. Se alguém souber como eu faço para aumentar o inventário, por favor, deixe aí nos comentários. Ok, vamos ver o que a gente tem para hoje. Provavelmente ele vai falar com a gente. Não? Opa! I overheard your conversation with Mikhail. Don't tell me you're actually going. Mikhail is a bit off. But he's not wrong about Esse cara não coming tava NAR. morto? It could buy us some time. He sounds like a No. We only need him because of this one. On the other hand, Tá, no, desculpa, eu tô it's too. I think I'm I strong. Thank you. O Oliver tava morto, gente. Brisado, o Oliver tava morto. Não sei como What's ele the tá vivo plan, aí. Kimnyu? O que eu All posso right, Igor. fazer com ele aqui? Ah, eu posso equipar ele, olha, ele tem uma pistola ali, ó. Vou fazer o seguinte, vou ver se eu consigo fazer uma armadura e dar pra ele. Armadura. Não consigo fazer armadura. Ah, não consigo porque meu inventário tá cheio. Vamos tirar a nossa armadura daqui por enquanto. E construir uma pra dar pra ele. O cara merece, hein. Seu inventário está cheio. Achei que já ia dar. Deixa aí. Pronto. Será que agora já consigo? Consigo. Eu tenho 12, tenho 3, aqui usa 3. Tá. Vamos fazer esse aqui que é mais básico. Vamos lá entregar isso pra ele. What's our next move, Buck? Toma equipamento aí pra ti. E agora, vamos pegar o nosso de volta. Vamos olhar aqui o nosso inventário. Vamos deixar isso aqui. Vamos deixar isso aqui. A placa de cerâmica também. Mais que eu posso deixar? Acho que está bom. Só para uns espacinhos ali no inventário. E vamos ver, vamos ver. O que que nós vamos fazer?
Acho que eu já dei pra ele, não dei? Deixa eu ver se eu dei pra ele no inventário lá, tá lá, a pistola tá lá com ele. Opa! Cadê a nossa pistola? Eu não tinha notado que a gente tinha perdido a pistola também. Perdemos a nossa pistola? Perdemos a nossa pistola! Eu tenho pistola aqui? Perdemos a nossa pistola também. Ah, tá aqui a nossa pistola, que susto! Bah! Nossa pistolinha! Tomei um susto agora. Vamos ver o que nós podemos fazer aqui. Oitenta, 93% Oliver. Invadindo o servidor, né? Olho de Moscou. É, isso aqui vai bem baixo pra todo mundo lá, hein? Tá, vamos fazer o seguinte. Aqui nós temos um que chega a 95. Esse cara. Aqui 88% de chance. Floresta Vermelha. Entrega de medicamentos. Aqui. Vai ele. E aqui. Deve ter conquistado a confiança de Zaraga. Não, ele está na sua cola. Eu sou o único. Tá, nós vamos aqui. É isso aí. Nossa equipe, pelo menos agora tem mais uma pessoa. Antes não tinha o Oliver, não sei o que aconteceu. Ele simplesmente surgiu aí na equipe. Mas agora vamos para as missões, né? Vamos tentar ver o que a gente acha esse cara aí. E ver se a gente consegue recrutar ele também. Bora lá. Vamos lá, dia 13, Copate, tarde. Vamos usar um sinalzinho aqui pra ver. Nada. Ops, botãozinho errado. Aqui, pelo visto, eu não fiz nada, não detectei nada. Então, primeiro lugar, aqui. Vamos lá. Temos uma casa já aqui. Bom, cogumelo. Cheio de coisa aqui dentro. Ai, ai, ai! We have to go. There's been an accident. We need to evacuate the children and staff. Buses from all over the country are coming to pick everyone up. Hurry! But I can't just leave the kindergarten unattended. No discussions, please. You'll thank us later. Bah. Tomei o susto. Vamos apanhar tudo. Inventário tá cheio. Devia ter vindo com o inventário mais vazio. Ué, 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 ué. You can't hide Eu não under tô your acostumado com essas bed. visão. You're a big boy now. Tomorrow you're going to see your daddy. Oh, want to be a fireman like him? You're going to have to be brave then. Nossa, chega tontear. Inventário tá cheio. Isso aqui eu não preciso. Próximo local. Opa.
Serralheiro. Hello, fellow prospector. I'm looking for someone. A tall, hunched man with long brown hair. No, I'm sorry. I'm looking for my brother, Athanasius. Trocar pacote de alimento por recursos. Let's see what. Não. Save tra. Oh. Muito bem. Vamos aqui então. O que nós temos aqui? Não parece ter coisa para lá. Não vou invadir esse lugar agora. Tô achando que não vai valer por a pena. Valer a pena nesse momento. Isso sempre vale a pena. Esse lugar é bem no meio da mata. Fica bem difícil. Oi? Um rato com um pedaço de pão. Não vou pegar esse pedaço de pão agora. Nossa, tá cheio de rato com um pedaço de pão. A trail of dead rats? Well, that can't be a coincidence. Credo. O cara é nojento. Olha só a quantidade de rato morto. Bah, não vi. Ai. Vou correr. Vou correr que eu realmente não vi os caras. Não sei nem de onde tá vindo os tiros. Porcaria. O cara tem uma mira rápida aí. Nossa, ele veio pra cima, isso mesmo? Ué. Onde é que ele tá? Nossa, a arma dele é muito forte. Posso ser só um? Opa! Ai! Eu posso ser só um, mas estou bem equipado, pelo menos. Cadê ele? Tomei um susto que não foi muito bom.
com bastante munição. Tô com bastante munição. Tá. That's a lot of blood. NAR must have really worked him over. Nossa senhora. I hope he's still alive. Que coisa bizarra esses ratos mortos. Eu vou na parte de cima. Eles estavam de 12 aqui, hein? Não tava com as armas que normalmente eles usam contra mim. Aqui tem um túnel bizarro, não vou nele agora não. Stay in the shadows. Ué. Become invisible. None of you are safe. Ah, cuspiu o coração pela boca. Escada aqui. Christ, what kind of experiments have the KGB been conducting? Is the NAR trying to continue their work? Aqui cumpri tudo que tinha para cumprir. Essa daqui agora. É, eu sei que do outro lado poderia ter mais coisas, mas também não tô a fim de me arriscar tanto. Aí o pessoal aqui tá fortemente armado. Ui, da onde? Não tô vendo ninguém. Agora eu vi. Por isso tá difícil de matar eles. Eles estão muito bem armados. Armados e equipados. Droga, não sei de onde os tiros estão vindo. Da onde vocês estão vindo? Ah, lá. Ah, tem mais de um. Eu achei que tinha só aqueles dois. Ele tá mirando lá de cima, né? Aonde estão vindo? Onde é que ele tá? Não tô vendo.
tô vendo, ele tinha que estar nessa reta aqui. Filho da mãe. Tirar um pouco de vida, já vou usar. Se eu tenho pra usar, eu vou usar. É, a bala deles, além de atravessar minha armadura. Caramba. Esses caras estão bem equipados mesmo. Vamos seguir caminho. Uma coisa pra cá. Ó, faltou um cara lá, ó. Tá vendo? Não tinha aparecido antes pra mim. Tem que revistar esse maluco. Deve ter bala guardada aqui. Essas mecânicas. Tá, vamos lá, vamos seguir em frente. Ué, sumiu o pacote da missão dali? Será que era isso? Sumiu mesmo. Vamos pra cá então. Última missão desse mapa. Interessante, aqui tem que ter o um negócio do gás, ó. E eu tenho a máscara de gás. O que será que tem aqui? Eu vi tipo um rosnado. Aquelas criaturas. Cumpri o objetivo. Se eu não cumpri o objetivo. É, tá aqui embaixo. Ah, tô muito tenso. O objetivo que eu marquei tá pra cá. Quando falaram que essa máscara de gás ficava... Olha só, encontrei uma foto. É, não encontrei uma foto. Corre, tio, corre daí! Cruz!
Será que esse era o objetivo? Esse era o objetivo. Será que vale a pena abrir isso aqui? Vamos abrir. Revólver, munição. E era só o que tinha. Ah, haha, vamos desmanchar essa mesa. Ué. Qualquer coisa alerta essas coisas, tio. O que tem aqui dentro? Tá, vamos pro objetivo principal. Keep digging. That was our friend you killed. You can thank your lucky stars we're in a hurry. Don't rush it. I want to watch him sweat away his last seconds before the bullet. From over here. Ah, shit. Yeah. Essa foi rápida. Não dei chance de revidarem. Oh? Eu aqui não ia dar chance mesmo. Muito bem, cadê o nosso objetivo? Ah, achei nosso objetivo, mas antes... Divine Providence guided your hand. I'm too important to be killed. É isso aí. Convidado. Boa. You failed. I had no choice. You have the Rat King. Vou mandar ele pra lá, pra nossa base. Vai lá. Vai, vai, vai. Missão concluída, mais um membro, nós já temos três membros para nossa equipe. Muito bom, muito bom. Agora eu vou voltar para a base. I will certainly... All right. Tudo bem sucedido, isso aí. Isso aí, gurizada. Nós conseguimos completar nossa missão. Temos agora três companheiros. Né? E é isso aí, nosso vídeo vai ficando por aqui. Até a próxima.